Vem, eu tô aqui no Brickiev, só que vem, tem uma coisa muito esquisita acontecendo aqui nessa parte do Brickiev. Não, porque pra você que não sabe exatamente que tá dois amigos meus, ele disse que não somos mais amigos seu. Ele disse que você falou palavrão. Doido, mas em momento algum eu falei palavrão aqui no Brickiev. Eu não sei nem sequer de onde eles estão falando isso daí, tipo, por que eles estão falando isso aqui do nada aqui no Roblox, sabe? Vem, eu não falei palavrão. Eu não sei, tipo, do que eles estão falando aqui no Roblox, sabe? Vem, eu não tô nem zoando, tá? Doido, mas vou descer aqui embaixo pra falar aqui com eles. Pra ver mais ou menos, tipo, por que eles estão falando isso aqui no Roblox, sabe? Eu disse que o que que foi? Não, que eu quero entender aqui, tipo, o que tá acontecendo aqui no Roblox, sabe? É, só que teve um ali que, tipo, ele simplesmente ele saiu daqui, sem mais nem menos, aqui na casa dele, sabe? É, tá bom, né? O jogador não quer me dizer, tipo, o que tá acontecendo aqui no Brickiev. Ele simplesmente me ignorou, sabe? Tá aí, esse daqui, doido, vai me falar ou não, doido? Eu tô começando a achar que não vai, tá ligado? Eu disse que me diga o que que deu. Eu não falei palavrão nunca, sabe? Não, eu não tô nem zoando, tá? Nunca falei palavrão aqui no Brickiev, não. Eu não sei nem sequer de onde ele tá tirando isso aqui no jogo, sabe? Ele disse ali e falou assim: você nos decepcionou. E vi, ele tá voltando aqui atrás. Mas nem sequer me disse, tipo, o que tá acontecendo aqui no Roblox, sabe? Ué, que isso? Mas ele voltou a fazer isso aqui no Roblox. Deixa eu ver aqui pra falar com ele, doido. Eu disse que me diga o que que eu fiz. Eu juro que eu não falei nada, tá, véi? Não, eu tô falando sério, tá? Ele disse ali, licença, eu tô fazendo. Tá, tô fazendo aí o número 2. Não, precisava falar isso, véi. Não, do nada ele diz isso daí completamente do nada, sabe? E doido, tem um jogador exatamente aqui. Não, o que ele disse, véi? Que simplesmente deu hashtags aqui no Roblox, né? Não, no caso, ele disse que. Meu Deus! Ele disse que uma coisa que, tipo, simplesmente não dá pra entender aqui no Roblox, não, tá ligado? Ele mandou hashtags aqui, escreveu aqui uma coisa toda esquisita. Mas ele tá bravo aqui comigo, sabe? Não, do nada ele tá dizendo isso, e véi. Doido, eu vou ver aqui atrás dele, porque eu queria entender aqui, tipo, o que tá acontecendo aqui no Roblox, sabe? Vem, ele tá descendo aqui embaixo. Olha, é o seguinte, não vai tão longe aqui no Brickiev, não, tá? Só pra avisar. Aí ele veio exatamente aqui. Eu vou te levar pra passear aqui no jogo, né? Eu disse que o que foi? Doido, mas eles estão falando aqui que eu tô falando palavrão, sendo que vem. Eu não sei, tipo, o que tá acontecendo aqui no jogo, sabe? Aí, de novo, ele disse que, mas sabe as palavras? Não, é o que ele tá dizendo, véi. Doido, eu vou ter que decifrar aqui o que ele tá dizendo aqui no Roblox. Olha, ele disse que esqueleto mandou emoji xingando e mandou ali, tipo, esse emoji aqui no final, sabe? Tá, o que que isso significa, véi? Não, ele acha que eu sou, tipo, que eu sou simplesmente uma inteligência artificial pra entender aqui o que ele tá dizendo, né? Eu disse que fala direito, né? Eu quero que ele me diga aqui realmente o que tá acontecendo, tá ligado? Ele disse ali, noob. Ué, só isso que ele tem pra dizer. E vem, ele simplesmente saiu daqui, tipo, sem mais nem menos. Vem, volta aqui, doido. Não, eu quero saber aqui, primeiramente, o que tá acontecendo aqui no Roblox, sabe? Ou se ele conseguiu fugir. Tá, realmente, doido, ele conseguiu voltar ali na escola aqui do Roblox. Nossa, ele errou ali a entrada. Não, você viu, doido? Simplesmente ele errou, tipo, muito feio aqui no Roblox, sabe? Doido, mas eu tenho que ver aqui, tipo, o que tá acontecendo aqui no Roblox, que vem. Todos os meus amigos, eles estão simplesmente me ignorando aqui no Roblox. E não me falando aqui, tipo, o que tá acontecendo aqui no Brickiev, sabe? No caso, ele chegou exatamente aqui e tá entrando aqui na casa de um amigo. Tá, eu quero ver mais ou menos, tipo, o que vai acontecer aqui no Roblox, sabe? Ele disse ali, será que foi ele mesmo que falou palavrão? Será que não foi alguém que fingiu ser ele? Ó, tá vendo, velho? Jogador que ele é inteligente aqui no Roblox, né? Ó, detalhe, esse que ele voltou aqui. Ele disse ali, é, foi ele sim, e para de defender. Nós não somos amigos de pessoas desse tipo. Doido, mas eu juro que eu não fiz nada aqui no Roblox, mas eu vou deixar eles em paz aí. Não, porque eu tô vendo que, mesmo que eu tente falar aqui que não fui eu que, tipo, fiz isso aqui no Roblox, eles não vão acreditar, não, tá ligado? Simplesmente eles não vão acreditar. Eu vou continuar falando aí que eu falei palavrão, sendo que não, tá ligado? Não falei em momento algum. Doido, mas tem um policial vindo exatamente aqui. Não, pelo menos eu acredito que ele é policial, tá ligado? Olha, detalhe, ele veio exatamente aqui dentro. Ó, seguinte, não deixa entrar aqui, não, tá? Eu disse que é você, doido. Eu quero entender que mais ou menos, tipo, quem é ele aqui no Roblox, sabe? Ele disse ali, você me xingou, vê logo. Doido, eu não falei absolutamente nada, tá, véi? Não, ele tá segurando esse item. Tá, eu tô indo, tá, véi? Eu disse que eu tô indo, né? Não, porque se realmente, doido, eu vou ter que seguir ele aqui no Roblox. Eu tô seguindo ele aqui. Pera, mas onde é que eu tenho que ir, véi? Não, cadê a viatura? Eu disse que cadê a viatura? Não, porque eu não tô vendo aqui nenhuma aqui no Roblox. E, tipo, eu não tô nem zoando, tá? Ele disse que vê, pé, você pegou ela e tacou fogo. Doido, isso daí é uma coisa que eu faria aqui no Roblox, mas eu não fiz, tá ligado? Não, sério mesmo, tem alguém aí fingindo que é eu aqui no Roblox. Eu tenho que descobrir aqui quem que é essa pessoa aqui, tipo, simplesmente tá fazendo isso aí comigo aqui no Roblox, sabe? Doido, mas eu tô chegando aqui na frente, véi. Olha, ele tá olhando aqui atrás. Tá, seguinte, eu vou obedecer aqui porque eu quero mostrar aqui que realmente, doido, eu não sou uma pessoa má aqui no Brickiev, não, tá ligado? Ele acabou de fechar aqui, sabe? Eu disse que de novo, eu juro que eu não fiz nada, sabe? Eu não tô nem zoando, tá? Eu não fiz absolutamente nada aqui no Roblox. Ainda nem zoeira, tá ligado? Ele disse ali, você fez sim, para de tentar nos enganar. Doido, mas eu não tô tentando enganar aqui no Roblox, não, tá? Eu disse que eu não fiz nada, tem alguém fingindo que é eu, sabe? É exatamente isso que tá acontecendo, e doido, ele não tá acreditando aqui em mim. E nenhuma pessoa quer acreditar aqui em mim no que eu digo aqui no Roblox, sabe? Vem, eu abri essa sala aqui sem querer, ele fechou aqui. Não, eu juro que foi sem querer, tá? Não é que eu queria fugir, não, tá? Ele disse ali, então prove. Tá, mas como é que eu vou provar isso, véi? Sério mesmo? Eu disse que como? Como que eu vou provar que eu não sou meu clone, sabe? Não tem nem sequer como fazer isso aqui no Roblox, até onde eu sei. Doido, mas que é isso? Não, chegou um ônibus aqui do nada aqui no Roblox. E tipo, eu nem sequer sei direito o que, que esse ônibus tá fazendo aqui no Roblox, não, tá? Olha, só espero que, tipo, ele não seja que um ônibus pra me buscar aqui no Roblox, não, né? Não, e detalhe, o jogador tá exatamente aqui. É, e parece que realmente, doido, ele
eles estão vindo aqui, tipo, pra me buscar aqui no Roblox. Eu não tô nem zoando, tá? Realmente parece que é isso aqui no jogo, né? Ó, tanto que ele tá preparando o carro dele exatamente ali naquela parte aqui do Roblox. Mas eles estão fazendo tudo isso aqui só pra me prender aqui no Roblox, sabe? Ó, véi, ele tá chegando exatamente aqui desse jeito, não sei o que, véi. Não, tá vindo aqui nessa direção. Eu juro que eu não sei, tipo, o que tá acontecendo aqui no Roblox, sabe? Ele disse que pegamos uma prisão só pra você, venha. Tá, ele pegou aqui uma prisão aqui do Roblox. Eu vou ter que simplesmente obedecer porque, véi, eles são, tipo, autoridades. Mas e se eu fugir aqui no Roblox, véi? Olha, é uma chance que talvez, tipo, talvez vai dar certo aqui no Roblox, sabe? Tuido, eu tô chegando aqui nessa direção aqui do Roblox. Olha, tá chegando aqui também. Tuido, mas é o seguinte, eu posso muito bem entrar aqui dentro. Mas eu posso também, tipo, pegar aqui e fugir aqui no Roblox. Simplesmente com o carro dele aqui do jogo, sabe? Ele disse ali, entre. Tô pensando aqui em qual tipo dessas cadeiras que eu vou, tá ligado? Tá, vou obedecer ele. Só que na verdade. Não, tá, eu não vou não. Eu vou simplesmente sair aqui no Roblox, tá, véi? Tuido, eu tô saindo aqui atrás. É numa velocidade não tão boa aqui no Roblox, né? Tuido, mas o que que deu? Nossa, eles estão vindo aqui atrás de mim, doido. Ô, vem, sai fora. Não, eu tenho que dar um jeito de sair daqui. Quanto antes melhor, viu? Ó, detalhe, ele ficou ali atrás. Não, porque apesar do meu carro não ter turbo aqui no Roblox, ele tem aqui, tipo, simplesmente 200 de velocidade, que é uma coisa que aparentemente eles não têm. Enfim, eles não estavam mentindo quando eles falaram que pegaram aqui uma casa, uma prisão só pra mim aqui no jogo, sabe? Tuido, mas eu tô chegando exatamente aqui nessa parte aqui do Roblox, desse jeito. Vou ter que me esconder exatamente aqui, sabe? Tá, vou deixar meu carro, tipo, bem aqui nessa parte aqui do Roblox. É, se eu conseguir, né? Porque, doido, meu carro. Ele tá aqui, tipo, prendendo aqui esse. Não tá deixando passar, tá ligado? Tá, vou deixar bem aqui nesse canto e vem. Vou esconder essa viatura exatamente aqui. Só pra, tipo, ter uma viatura aqui do Roblox. Caso eu precise depois, tá ligado? Tá, vou deixar exatamente aqui nessa parte aqui do Roblox, desse jeito. Pegar meu carro e vem. Vou deixar exatamente aqui, sabe? Tá, seguinte, eu tô voltando aqui na minha casa. Eu vou ter que me esconder aqui dentro. Custe o que custar aqui no Roblox, sabe? Aí, fechei aqui, não sei o que, vem. Não, olha isso, doido. Ele tá voltando exatamente aqui nessa direção aqui do Roblox. E vem. É, parece que eles estão subindo aqui em cima pra ver se, tipo, eu tô aqui nessa parte aqui do Roblox ou não, sabe? Doido, mas deixa eu me esconder aqui antes que eles venham aqui nessa parte. E, tipo, percebo que eu tô exatamente aqui, sabe? Doido, mas olha isso, doido. Não, ele chegou exatamente aqui. E vem. É esse policial que aparentemente que tá, tipo, que é o dono da prisão aqui do Roblox. Ele tá segurando esse item aqui do Roblox, sabe? Ó, chegou outro exatamente aqui. Tá vindo aqui, tipo, interfonar nessa casa aqui do Roblox, doido. Olha, só que infelizmente eu não vou abrir isso aqui, não, tá, véi? Sério mesmo? Não, definitivamente eu não vou, tá ligado? E vem, ele disse ali, posso ligar então? Vai ligar o quê, véi? Não, eu juro que eu não sei direito o que eles estão falando aqui no Roblox, não, mas eu quero ver aqui o que eles vão falar, tá ligado? Ele disse ali sim, imediatamente. Doido, mas ele tá mexendo aqui simplesmente no telefone aqui do Roblox. Não me pergunto o que eles estão fazendo aqui no Roblox, sabe? Ele disse ali, olá, eu preciso que tire a luz da casa 21. Isso, exato. Não, vocês não vão fazer isso aqui no Roblox, não, né? Ele disse que obrigado. Olha só a luz aqui da minha casa, sabe? Doido, minha casa tá completamente sem luz aqui no Roblox. Não, isso daqui é muito ruim, sabe? Mas, doido, eu tenho que dar um jeito aqui de simplesmente sair aqui nessa parte, mas não sei como. Não, porque não tem saída aqui nessa parte aqui de cima daqui da casa. Não, pera, a não ser que eu pegue aqui e atravesse a parede aqui do Roblox, né? Não, que isso daí sim é uma chance que, tipo, talvez vai funcionar aqui no Roblox, sabe? Tá, seguinte, vou atravessar a parede exatamente aqui e tirar aqui a cama. Não, é o seguinte, como é que eles vão entrar aqui dentro, véi? Sério mesmo? E ele disse ali plano B. Tá, e qual é o plano B deles aqui no Roblox, véi? Que eu não sei. Não, que tipo, até eu quero ver mais ou menos o que ele vai fazer aqui no Roblox, né? Olha, ele colocou uma cama exatamente aqui. Aí entrou ali dentro, tipo, sem mais nem menos, aqui na minha casa, tá ligado? Vi, isso daí é muito ruim, mas ao mesmo tempo é muito bom, sabe? Eu vou conseguir fugir aqui no Roblox. Simplesmente usando aqui esse carro meu aqui do Roblox, sabe? Doido, mas deixa eu ver aqui a prisão dele, tipo, o que tá acontecendo aqui? Mas será que tem alguém, tipo, preso aqui nessa prisão aqui do Roblox? Eu acho que provavelmente não, mas, doido, eu vou sair daqui. Antes que eles percebam que eu tô aqui e feche isso daqui, sabe? Doido, é o seguinte, eu vou ter que fugir aqui no Brick Heaven imediatamente. Mas detalhe, véi, eles deletaram aqui a prisão aqui do Roblox. Ou seja, não, eu não sei, tipo, por que eles fizeram isso aqui no Roblox, mas, doido, isso daí definitivamente é esquisito, viu? Na verdade, é muito mais esquisito que do que parece, sabe? Tá, seguinte, eu tô vindo aqui na frente desse jeito. E vem, moça, doido. Não, ele desceu exatamente ali. E vem, tá vindo aqui na minha direção, mas pera, ele tá mesmo, será, doido? Não, porque ele parou exatamente aqui. É, parece que ele tá vindo aqui simplesmente, vem, aqui na prisão aqui do Roblox, nessa parte aqui dos policiais. Ele disse que procure ele imediatamente nas câmeras. Tá, exatamente isso que ele vai ter que fazer, doido. Não, o jogador tá indo aqui atrás, não sei o que, vem. Tá indo exatamente aqui. Ele vai simplesmente procurar aqui nas câmeras aqui do Roblox. Porque pra você que não sabe essa parte aqui, dá pra ver as câmeras aqui do Brick Heaven, sabe? E vem, isso daí não é nem sequer zoeira, tá, vem? Realmente dá pra ver as câmeras. Vem, deixa eu ver mais ou menos, tipo, o que eles vão falar aqui no Roblox. Não, porque apesar dele tá nas câmeras, vem, aqui nessa parte, ele não consegue me ver, não, tá? Olha, pelo menos eu acredito que não tem uma câmera aqui nessa parte, não, tá? Tuido, mas ele tá olhando aqui. Vem, ele se levantou, vem. Que deu que ele tá vindo aqui do nada, aqui nessa direção, sabe? Ele disse que ele tá no acampamento, vamos imediatamente. Tuido, no acampamento? Vem, não tô no acampamento, não, tá? Só pra avisar. Ele disse que vamos antes comer McDonald's. Vem, eles vão comer aqui o McDonald's ao invés de vir, tipo, atrás de mim aqui no Roblox. Tá, isso daí definitivamente é meio esquisito, viu? Olha, detalhe, o jogador aqui também pegou McDonald's. E vem, eles estão simplesmente comendo aqui nessa parte aqui do Roblox. McDonald's deles, sabe? Tuido, mas eu não tô aqui no acampamento, mas eu tô vindo aqui pra ver mais ou menos, tipo, o que tá acontecendo aqui no Roblox, sabe? Doido, eu tô chegando exatamente aqui. Mas parece que realmente, véi, tem um jogador exatamente aqui do nada, sabe? Tá, deixa eu ver mais ou menos o que tá acontecendo aqui no Roblox. E doido, não, olha isso, véi. Ele disse ele pare. E véi,
simplesmente tem uma escada aqui na entrada, que vem. Não deixa o jogador vir aqui dentro, sabe? E doido, ele tem simplesmente o mesmo avatar que eu aqui no jogo, né? E vem, ele diz que ele tira a escada e irei parar. Não, tu não tá falando isso daí não, né? Doido, porque se ele tirar a escada, esse jogador aqui de roxo, que no caso é eu. Só que na verdade não é eu não, tá ligado? Ele vai conseguir entrar aqui dentro, sabe? Ele diz ele não vou, aí você entra aqui. Doido, mas, tipo, olha, a escada saiu exatamente ali. Ele colocou de volta, sabe? Ele diz ali, você sabe que a escada vai sair de novo. E daí eu vou entrar. Doido, isso talvez vai acontecer, mas, tipo, se o jogador que ele for inteligente, ele vai conseguir, tipo, lidar com isso aqui muito bem, sabe? Ele disse ali, eu não vou deixar você entrar. Doido, e é o seguinte, os policiais, eles não vão ver aqui não. Como é que é, doido? Não, porque eles simplesmente não estão vindo aqui pra prender o jogador aqui do Roblox, não, sabe? Ele disse ali, você vai ver, eu vou contar pra todos o que você fez. Doido, mas isso daí não sou eu, tá ligado? Meu, eu não tô nem zoando. Doido, mas deixa eu chegar aqui mais perto pra ver mais ou menos, tipo, o que tá acontecendo aqui no Roblox. Mas detalhe, aquele jogador percebeu. Mas simplesmente ele tá correndo aqui no Roblox nessa direção, sabe? Doido, mas é o seguinte, vem cá, véi. Eu que vou buscar ele aqui no Roblox, mas, doido, ele tá indo aqui bem na, tipo, essa parte aqui. Quem cai aqui no Roblox? Porque, vem, se eu colocar meu carro exatamente aqui, eu vou cair, tá ligado? Ele disse ali o que, vem? Ele disse ali, peguei eu. Tá, eu vou, né? Quase que meu carro, ele caiu nessa parte, tá ligado? Tá, seguinte, deixa eu voltar exatamente aqui pra, tipo, ir atrás dele aqui no Roblox, sabe? Olha, aqui no caso, ele tá vindo exatamente aqui nessa direção aqui do Roblox. Só que, doido, eu também, eu tô vindo aqui, sabe? Ó, detalhe, eu tô vindo aqui nessa direção aqui do Roblox. Ele acha mesmo que eu ia fugir aqui no Roblox, né? Aí, peguei exatamente aqui. Ué, ele saiu. Ele disse ali, você nunca vai conseguir hashtags. É, acho que ele disse ali me pegar. E vem, simplesmente ele saiu aqui do Roblox, sabe? Doido, mas eu tô vindo aqui atrás dele. Ué, no caso, ele tá parado exatamente aqui. Doido, mas o que foi? Mas por que ele parou exatamente aqui do nada e, tipo, não tá fugindo aqui no Roblox, vem? Tá, não vou descer aqui embaixo não, porque eu tô começando a ficar com medo desse jogador, tá, vem? Sério mesmo? Mas por que ele parou, tipo, aqui do nada aqui no Roblox, sabe? Ele disse ali, não vai descer. Doido, não vou porque isso aqui tá começando a parecer uma armadilha aqui no Roblox, tá, vem? Sério mesmo? Não, começando não, né? Eu tenho certeza que, vem, isso aqui é uma armadilha, sabe? Doido, mas tem um jogador exatamente aqui, vem. E tem simplesmente o mesmo avatar que eu, só que vermelho, sabe? Mas que é roxo, isso aqui é vermelho, vem. Doido, mas o que eles estão fazendo aqui no Roblox, sabe? Eu disse que quem são vocês? Não, porque simplesmente, vem, eles me, tipo, cercaram aqui no Roblox. Eles estão começando a chegar mais perto. Vem, sai fora. Doido, ele tá começando a chegar aqui. Não, eu vou sair aqui no Roblox e vou simplesmente teleportar aqui no Brookhaven, sabe? Doido, acho que ele tá vindo aqui, mas eu teleportei aqui no Roblox usando aqui o metrô. Não, que isso aqui com certeza é muito bom, sabe? Ué, ele veio aqui também. Então tem que sair aqui nessa direção, doido. Imediatamente aqui no Roblox, sabe? Tá, eu tô vindo aqui nessa direção. E vem, eu tô chegando aqui na frente, mas. Vem, que meu amigo ele tá fazendo aqui, vem? Ele tá exatamente aqui. E vem, eu preciso aqui de ajuda, sabe? Eu disse que ajuda, tô me seguindo, tá, vem? Eu tô falando sério, tá? Doido, mas ele tá olhando aqui. É, o que, que ele tava olhando, vem? Não, que no caso ele tava olhando aqui a sorveteria. E vem, tem dois jogadores exatamente aqui, que no caso é aquele meu amigo. E vem, ele tá aqui com a namorada dele, sabe? Ele disse ali, eu tô fazendo coisas mais importantes. Doido, eu te garanto que isso aqui, tipo, não é mais importante do que isso que tá acontecendo, não, tá ligado? Oi, detalhe, vem. Doido, ele tá olhando aqui. A gente tem que sair daqui imediatamente aqui no Roblox, sabe? Aí, vem cá, doido. Não, porque, tipo, o jogador tá vindo aqui do nada. Na minha direção aqui do Roblox, sabe? Tá, vou colocar aqui velocidade máxima 200, né? Não, eu tô vindo aqui na frente, tipo, sem mais nem menos aqui nessa direção, sabe? Só que, doido, ele também tá vindo. E detalhe, ele tá vindo aqui muito mais, tipo, veloz do que eu, sabe? Não, que no caso, doido, é simplesmente muito ruim aqui no Brookhaven, sabe? Ó, no caso, ele tá exatamente aqui. Ué, ele tentou me bater. Não, pelo que eu vi, ele tentou me bater aqui no Roblox, sabe? Ele disse que tu não tava mentindo, então. Doido, não tava mentindo aqui no Brookhaven, não, tá, vem? Realmente, tipo, tem um jogador aqui que tá fingindo que eu aqui no Roblox. Ele disse que vamos esconder. Tá, mas onde que tá o jogador, véi? Não porque eu consegui fugir dele, mas não era pra, tipo, ter conseguido, não, tá? Não, porque esse carro, ele é muito lento. Mas pelo menos eu consegui fugir, sabe? Vi, eu tô vindo exatamente aqui nessa direção aqui do Roblox. Ó, exatamente aqui nessa parte. É que já tem um carro meu exatamente aqui, né? Que acho que esse jogador aqui, tipo, ele disse ali, por que tu tem isso na garagem? Vem, é uma longa história. Eu não tô nem um pouco afim de, tipo, explicar isso aqui no Brookhaven, não, tá? Não, porque eu tenho certeza que ele não vai entender, sabe? Doido, mas onde será que ele tá, doido? Mas no caso, ele tá exatamente aqui. Ele passou direto. E vem, tá simplesmente voltando aqui atrás desse jeito. É, parece que ele vai subir aqui em cima, tipo, na minha casa aqui do Roblox, sabe? Tá, seguinte, vem cá, doido. Eu disse que vem cá, né? Mas vem, tem que entrar aqui dentro aqui da minha casa. Coxa, o que custar, tá ligado? É, cheguei aqui, já vou trancar aqui minha casa. Doido, mas o que que é isso? Não, o jogador, ele tá exatamente aqui do nada, sabe? Doido, ele tá simplesmente aqui nessa parte aqui do Brookhaven. E doido, eu não sei nem sequer o que ele tá fazendo aqui nessa casa, tá ligado? Olha, chegou exatamente aqui. Ele disse ali, eu vim em paz pra falar com vocês. Tá, vim em paz, né? Não, vem da minha casa do Roblox simplesmente fingindo que eu usando meu avatar. Ele tá dizendo que vem em paz, tá ligado? Ele disse ali, diga o que quer, seu falso. É, isso é verdade, né? Porque, doido, eu vou banir ele aqui da minha casa. Se ele não disser aqui o que ele quer aqui no Roblox, não, sabe? Não, e detalhe, vem. O jogador tá exatamente aqui na minha frente, tipo, nessa parte aqui do Brookhaven. Isso daí é muito ruim, sabe? Não, porque isso quer dizer que ele já sabe que eu tô aqui nessa parte e vai simplesmente, tipo, esperar eu sair daqui pra voltar a vir aqui atrás de mim, sabe? Oi, detalhe, o jogador tá exatamente aqui, meu amigo. Ele disse ali, minha ex terminou comigo roxo. Ele tá simplesmente chorando aqui no Roblox, sabe? Ele disse que, e daí, você acha que eu ligo pra isso? Doido, olha só o que ele tá dizendo aqui no Roblox, sabe? Não, completamente do nada ele tá dizendo isso. Não, ele disse que você é demais e disse ele me animou. Não, tá dizendo que esse jogador aqui, tipo, ele te xinga aqui no Roblox, te deixou feliz. Tá, isso que é no mínimo, tipo, meio esquisito, sabe? Ele disse que vamos treinar junto na academia. Ele disse que não vou, hashtags. Ué, que ele disse? Ele disse ali, sai daí, moleque. É, simplesmente tá xingando aqui o jogador, sabe? Não, e outro que ele tá rindo e disse ali, você é engraçado. Doido, mas esse daqui não sou eu aqui no Roblox, tá, véi? Eu não sei como é que ele não percebeu isso ou se, tipo, ele tá fingindo que não sabe, doido. Simplesmente eu não sei, tá ligado? Ele disse ele vazar, eu tô falando sério. É, pelo incrível que pareça, doido, o jogador aqui é como se fosse, tipo, uma versão do mal minha, sabe? Ele disse ele, pera, tu não tá
zoando não? O Doidop viu que ele não tá não, tá ligado? Olha só o jeito que ele é, sabe? Uma versão completamente vermelha minha, ou seja, uma versão do mal, do meu personagem aqui do Roblox, sabe? Ele diz ali, tô falando sério, é, xingo ele aqui de volta aqui do Roblox, né? Não, que até eu, tipo, fico com dó do jogador aqui do Roblox, né? Ó, e detalhe, ele tá saindo aqui na frente. Aí, o que ele vai fazer aqui no Roblox, véi? É, no caso, ele trocou aqui a casa dele. Ele disse ali, vou chorar pelo menos uma mansão. Ele pegou aqui uma mansão pra, tipo, ficar triste, mas ficar triste, tipo, rico. Tá, esse jogador, no mínimo, tipo, ele tá meio esquisito, tá ligado? Não, no mínimo, né? Ele disse que entendeu o acordo. Véi, eu não entendi nada aí. Na verdade, eu não vi nada do que ele disse, não, tá? Mas enquanto eu digo isso, véi, eu não tô nem zoando, tá? Eu disse que eu não vi nada do que disse, né? É até porque são mensagens, né? E não, tipo, mensagem de voz. Até que faz sentido, né? Ele disse ali, eu serei você a partir de hoje. E você muda de avatar. Doido, óbvio que eu não vou fazer isso daí, não, tá? Eu disse que não, né? Doido, quer saber? Eu vou banir ele aqui da minha casa. Não, porque isso daí não faz sentido aqui no Brickhaven, não, né? É, acabou de ver aqui simplesmente minha coleção de carros aqui do Roblox, né? Não, que tem um monte aqui atrás que simplesmente veio. Eu não queria que os jogadores soubessem aqui do Roblox, não, tá ligado? Olha, chegou exatamente aqui. Ele disse ali porque não aceitou. Ele te deixa em paz. Doido, mas simplesmente eu ia perder aqui, tipo, meu avatar aqui do Roblox, sabe? Não, que é uma coisa que simplesmente eu não tô afim de fazer aqui no Roblox, não. É, acabei de fazer aqui simplesmente, tipo, a viatura desaparecer aqui no Roblox, porque veio. Eu coloquei um item aqui que, tipo, deletou a viatura, sabe? Eu disse que, óbvio que não, o avatar é meu, sabe? Eu não tô nem zoando, tá? O avatar é meu. Então não tem pra que, tipo, fazer isso aqui no Roblox, não, tá? Oi, detalhe, a energia aqui voltou aqui no Roblox. Doido, mas por que isso aqui voltou, tipo, do nada, sabe? Tá, isso aqui é no mínimo, tipo, meio esquisito, sabe? É, só que tem um jogador, tipo, tá exatamente aqui na frente da minha casa há muito tempo. E vem, acho que ele quer que eu venha aqui na frente pra simplesmente, vem, falar comigo aqui no Roblox, né? Ele disse que vai lá falar com ele. Doido, não sei se, tipo, eu devo ir lá. Não, porque olha só o jeito que é o jogador aqui do Roblox, né? Uma versão totalmente vermelha minha. Mas eu tô vindo aqui pra, tipo, falar com ele aqui no Roblox. E ver mais ou menos o que ele quer, sabe? Doido, eu disse que quer você, doido. Não, que realmente eu queria entender, né? Mas ele simplesmente saiu daqui, tipo, sem mais nem menos. Não, e tá saindo aqui nessa direção aqui do Brickhaven, sabe? Exatamente aqui nessa parte. Doido, não entendi o que aconteceu, mas ok, né?